Olá pessoal, começamos mais uma edição do Rio Grande Rural. Um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Você vai ver reportagens produzidas em diferentes regiões do Rio Grande do Sul, além da agenda de eventos, cotação dos produtos agropecuários e aquela receita já tradicional que a gente sempre traz especialmente para você. Nessa edição você vai ver os seguintes assuntos. Como preparar o solo para o plantio da erva mate? Uma família que produz alimentos e mantém viva a cultura gaúcha. Na receita da semana, vamos mostrar como preparar um autêntico costelão gaúcho. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural. Produzido pela Emater Ascar Gaúcha. O cultivo da erva mate é uma das atividades propulsoras no meio rural aqui no estado. Muitos produtores encontraram na atividade uma alternativa de renda e de sucessão familiar. Mas quem está interessado em investir no cultivo da erva mate deve ficar atento e realizar algumas práticas na hora de preparar o solo para o plantio. Em Novo Barreiro, no norte do estado, extensionistas da Emater ensinam como desenvolver essas práticas e mostram os resultados conquistados pelas famílias envolvidas com a atividade. A erva mate, planta que deu origem a um dos grandes símbolos gaúchos, o chimarrão, também é sinônimo de progresso, geração de renda, sucessão familiar e qualidade de vida para as famílias que vivem no meio rural e investem no seu cultivo. Na região norte do Rio Grande do Sul, a erva mate conquistou adeptos não apenas pelo bom chimarrão, mas como uma alternativa de geração de renda que está ganhando o gosto dos produtores, que desejam investir cada vez mais nessa cultura. Para quem produz e transforma a matéria-prima, a erva mate se tornou um excelente negócio. Em Novo Barreiro, no norte do estado, a erva mate é uma atividade de grande expressão. São 180 propriedades trabalhando na exploração comercial da cultura, 190 hectares cultivados de forma comercial, e com potencial de expectativa para aumentar essas áreas de produção. O grande número de estabelecimentos para a transformação da matéria-prima também chama a atenção. Hoje, no município, são 14 agroindústrias de erva mate e 16 diferentes marcas no mercado. Na linha Progresso, interior de Novo Barreiro, a família Amã tem investido na produção de erva mate há muitos anos. Além do cultivo tradicional, a família produz a erva mate em sistema agroflorestal e há alguns anos passou a produzir mudas, um novo segmento dentro da cadeia produtiva. Em Novo Barreiro, como em muitos outros municípios, o cultivo da erva mate está contribuindo com a permanência de muitos jovens no meio rural, que encontram na atividade uma grande alternativa de geração de renda. O pai faz 30 anos que mora ali, 35, né? Já tinha erva mate, ele começou a cuidar os pés da erva mate e dali que nós começamos a fazer muda mesmo para nós plantar faz 20 anos. E nós, o pai já tinha interesse e nós fomos, tipo, nós era pequeno, fomos crescendo e daí fomos vendo como é que eram as coisas, né? E até que se engrenou e hoje nós estamos produzindo as mudas de erva. E é uma boa atividade, vocês sempre viram que, né, era rentável, era viável para vocês, né, fazer essa sucessão, né, foi viável para vocês continuar a permanecer na atividade, né, da erva mate? Sim, com certeza, né, se não fosse a erva mate, tanto eu como meus irmãos, ninguém estava mais ali morando com o pai. Hoje nós temos dois irmãos ali, tem duas irmãs que estão fora, mas os dois irmãos, né, que eu e meu irmão ali, temos junto com o pai. Temos junto por causa da erva mate. Se não fosse ela, nós estávamos de certo nas grandes cidades, empregado numa fábrica, isso. Então, para nós é uma mão na rosa. E qual é a produção de mudas hoje e o plantio de vocês? Qual a área de vocês hoje na produção da erva? Hoje o viveiro está produzindo aproximadamente 75 mil mudas, né? Então, a gente, durante 8 anos, a gente produziu mudas só para o nosso plantio, né?
e não fazia muda para vender. E sempre se tinha procura, porque o pessoal sabia da qualidade, que era uma qualidade diferenciada aqui da região das Missões, então. E a gente começou a aproveitar, então, essas áreas mais sombreadas. Então, a área de lavoura foi ficando e a gente foi preenchendo orvais nativos com mudas e áreas sombreadas. Agora, a ideia é já passar para áreas abertas, áreas de lavoura, onde se cultiva soja e milho, para preencher toda a área, para toda a área ficar produzindo só erva-mate. São 12 hectares que vocês têm de produção. Isso aí. Isso. E pretendem expandir? Como é que é o plano futuro de vocês para a erva-mate? Sem dúvida, eu acho que tanto na questão do viveiro, quanto na questão de produção da matéria-prima, com agora aí com meu irmão e o pai, que também adquiriram uma pequena agroindústria, vamos dizer, a gente está completo. Todos os três segmentos da cultura a gente tem, né? Então a questão é só ampliar, melhorar o que já está produzindo, fazer produzir mais, né? Aí, quem sabe agora com a parceria aí da Emater, que vai conseguir dar uma assistência técnica para nós também, com certeza vai melhorar ainda mais a nossa cultura. Como qualquer outra cultura, a erva mate necessita de cuidados e práticas de cultivo para garantir a produtividade e o desenvolvimento das plantas. Dessa forma, a Emater acompanha todos os produtores, prestando assistência técnica em todos os eixos da cadeia produtiva, levando conhecimento e experiência para fortalecer o produtor rural. O preparo do solo para receber a cultura é o primeiro passo e um dos mais importantes que o produtor deve realizar ao iniciar o plantio da erva mate. Devido ao seu cultivo prolongado, diferente das culturas anuais, a erva mate requer alguns cuidados específicos nessa primeira fase de implantação. Que práticas de preparo do solo, né, são necessárias para a implantação de um erval? Aqui foi feito um erval novo. Foi feita a descompactação do solo, foi feita a análise do solo, corrigido e feito o plantio, com essa proteção, principalmente do solo da tarde, né? Foi colocada essa tabuinha, meia tabuinha para o solo da tarde, que dá problema no início do plantio, né? Com o calorão, aí quando vem novembro, dezembro, há às vezes mortandade, né? Com essa proteção não tem mortandade, tranquilamente. Então foi feito esse sistema aqui, foi adotado. E com essas práticas, né, que benefícios, que resultados são conseguidos, né, o que, que se vê para quem faz essas práticas e quem não faz, né, que benefícios que são vistos? E muito importante, né, a qualidade da muda, primeiro, para começar, né, a qualidade da muda, aí essa prática principalmente de subsolagem, descompactação do solo, o enraizamento da erva mate. Então, onde é feito para ela desenvolver, que a gente está fazendo aqui um plantio para até 100 anos pensando, né, então um plantio que é permanente, então tem que fazer uma boa descompactação para essa erva nova já aprofundar as raízes, o enraizamento. Se você tiver um solo compactado, ela vai dar o enovelamento, vai enrolar a raiz ao redor da própria muda e da árvore e vai estrangular, vai depois com o futuro, até 5, 10 anos, a gente já viu ervais morrendo, porque a gente vai ver, tá enrolado, enovelado, ela fez o enraizamento. Então, por isso que é importante no plantio ver todo o processo de descompactação do solo, é muito importante, principalmente num solo que nem esse aqui, que é argiloso, é um solo que ele compacta fácil, então tem que fazer esse processo, que é um dos mais importantes para o desenvolvimento. Daí é feita a correção da acidez, a adubação, de acordo com a análise do solo. O acompanhamento constante da Emater tem refletido no desenvolvimento da atividade em toda a região. O trabalho de assistência técnica estimula e fomenta a cadeia produtiva da erva mate através das ações realizadas em cada propriedade rural. Nós prestamos a orientação desde a produção da muda lá no viveiro, o plantio, a poda e a colheita, e aqui no Novo Barreiro nós estamos nas agroindústrias. Nós temos 14 agroindústrias aqui de erva mate, a gente está legalizando tudo elas. Então, todo o processo é feito pelo Escritório Municipal da Emater, junto com o pessoal do Regional, junto com o Central, todo mundo, a gente faz esse processo desde a produção da muda até o empacotamento da erva. A cultura da erva mate é destaque em Novo Barreiro e vem chamando a atenção pelos sistemas de produção utilizados pelos produtores. O cultivo em sistemas agroflorestais está se tornando a opção para muitos produtores do município,
E como vantagens destaca a melhor utilização da terra e da mão de obra, a produção simultânea de erva mate e outros alimentos, a antecipação do pagamento do custo de implantação do erval e o aumento do emprego da produção e da renda da propriedade rural. E é a vantagem mudar aqui para o sistema agroflorestal? É... Com certeza. É isso aí. Por causa do padrão da, da erva. Qualidade. Qualidade. E desde quando que começou, assim, que ano começou a implantar aqui o agroflorestal? E em torno de 10, 11 anos que eu estou começando a fazer esse plantio. E a partir do que assim que começou? O que que te levou a... Da onde que surgiu a ideia? Ah, eu é 27 anos, né, que eu tenho ervateira. Aqui em Novo Barreiro são 21 anos. Então, a ideia, eu sempre gostei da lavoura, né? Antes como lavoura e depois como erva mate, né? Então, depois que eu mudei para erva mate, então eu vi que... Acho que o futuro seria, para a gente, seria plantio de erva-mate. Com as grandes vantagens do sistema agroflorestal, muitos produtores buscaram assistência técnica e estão expandindo seus ervais a partir desse sistema de produção. Como é que funciona, né, o plantio da erva-mate no sistema agroflorestal? Aqui foi feito um desbaste do mato, aproveitado algumas mudas de erva-mate que já existia, e aí foi feito o plantio. É, como se fosse normal somente de erva mate. Então o plantio aqui são feitos com 3.300 mudas por hectare. Aqui é só o plantio, não se usa nada de químico, não se usa adubação. O que é, o mato, as próprias folhas das árvores caem, recicla os nutrientes e a erva mate aproveita. Aqui é feito um manejo sem nada de químico, nada, é tudo ecologicamente aqui é feito, conduzido esse erval aqui. A erva mate tem grande representatividade no cenário regional. A região que envolve o Polo Ervateiro Planalto e Missões compreende uma área superior a 3,4 mil hectares, o que representa 9,8% do total da área. A produção de matéria-prima ultrapassa 42,5 mil toneladas por ano nos 93 municípios de abrangência do Polo. O Programa Gaúcho para Valorização e Qualificação da Erva Mate, lançado este ano pela Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, que será executado pela Emater, tem o objetivo de organizar a cadeia produtiva, criando uma rede entre produtores, viveiristas, indústrias, tarefeiros e entidades de ensino e pesquisa. A intenção é aumentar a produtividade, promover o melhoramento genético dos ervais gaúchos, gerar renda e qualificar a produção. Essa é uma das grandes ações que o governo do estado está realizando, em parceria com as entidades ligadas ao setor, para fomentar a cadeia produtiva da erva mate, estimulando as famílias produtoras, através da geração de renda e da qualidade de vida. Devido à importância que a erva mate tem no cenário da nossa região, aqui no Polo Regional do Planalto e Missões, nós estamos trabalhando forte na assistência técnica aos produtores, usando, recomendando e acompanhando com as boas práticas de produção e também incentivando, e o pessoal já está participando, se qualificando nas boas práticas da agroindustrialização. Economicamente, a erva mate tem uma influência muito forte na região de Palmeiras Missões, como o próprio município de Palmeiras, no Novo Barreiro e diversos outros municípios, município de Seberi, Erval Seco, enfim. Mas aqui é uma atividade muito importante e que realmente traz renda para os produtores. São diversos sistemas utilizados, mas nós temos procurado levar conhecimento técnico tanto para os produtores quanto para a agroindústria do setor ervateiro. Diversas ações para fomentar, né, a cadeia produtiva da erva mate. Certamente, e pensando muito no futuro, porque precisamos aumentar o consumo existe, mas tem que ser qualificado, divulgada essa ação e com conhecimento todos os produtores e todas as agroindústrias poderão alcançar um mercado cada vez melhor. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 37,46, com queda de 2,32%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 132,11, com redução de 0,20%. O milho, saca de 60 quilos, foi negociado a R$ 23,71, com aumento de 0,94%.
A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 60,84, com elevação de 1,33%. O sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 20,40, sem variação. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada esta semana a R$ 30,63, com uma pequena variação de 0,03%. Veja no próximo bloco. Uma família que produz alimentos e mantém viva a cultura gaúcha.